Oi, eu sou a Lu. Tô aqui para te ajudar a fazer a melhor compra. Vamos ver se este produto é ideal para você? Olha só. Esse refrigerador da Electrolux é bem espaçoso e te ajuda a organizar os produtos do seu jeito. Sabe por quê? Ele vem com potinhos no meio do gavetão e nas portas do freezer e da geladeira que você pode ajustar de acordo com a sua necessidade. Ah, eles são ótimos para guardar frutas, temperos e molhos, mas vale lembrar que não são feitos para serem usados no micro-ondas, tá? Já as prateleiras podem ser retiradas e colocadas de várias maneiras. Com isso, você encontra lugar até para uma melancia inteira. Nada mal! Outra vantagem desse modelo é essa gaveta aqui, que preserva frutas, legumes e verduras por muito mais tempo, deixando tudo fresquinho e evitando desperdícios. E tem mais! Ele vem até com um compartimento especial para maquiagem, cremes e soro fisiológico. Adorei! E para finalizar, além da cor branca, dá para escolher a versão em inox. Agora me conta, qual combina mais com o seu ambiente, hein? Aproveite e adquira a garantia estendida, que garante o conserto ou até mesmo a troca do seu produto caso ele apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, gostou? Espero ter ajudado. Então, boa compra!